Bom dia, boa tarde, boa noite, irmãos. Quero mostrar aqui a viga que eu fiz aqui, né? Eu enchi aqui, ó. Entendeu? Aí amarrei ali com os ferros. Vai saindo dali nascente, ali uma viga aqui subindo. Vou passar, vou dar uma botar uma peça dali até lá. Ficaria ali, mas ali. Tava vindo pra subir, não, a ripa tem que estar, se o ripão tem que estar em cima, né? Entendeu? E aqui eu vou botar outro, uma daqui e outra pra aqui. Agora aqui, eu fiz o quê? Reforcei com ferragem, treliça. Peguei um pedaço mais ou menos de 60 centímetros, cortei. Botei ali e chumbei com concreto bem forte mesmo. Pra que quando assentar ali a coluna em cima, ferragem, entendeu? Não laxar aqui, não laxar, não sai laxando, entendeu? Tem aqui vai ficar um telhado em cima, aqui ó. Tem aqui a pegar a viga dali pra ali. Então fiz o quê? Botei, né, o reforço ali. Fiz aqui buraco na parede para dar espaço de trabalhar livre, entendeu? Agora vou botar a ferragem, viu? Quem gostou, dê um like, se inscreva aí para me ajudar. Olha que sol lindo aí, é. Glória ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Poderoso Deus Altíssimo, Rabi da Galileia. Jesus, o Nazareno, Galileu, o Hebreu. Poderoso, único em toda a terra, o Criador, o nosso Rei. Está nos céus. Os seus filhos na terra para glorificar o seu poderoso santo nome. E o poder e a glória operando na terra. Porque a glória está cheia. Da glória do Senhor, a toda a terra está cheia da glória do Senhor. Amém. Felicidade para vocês, em nome do Senhor Jesus. É dando que se recebe e perdoa ser perdoado. Está aí o vídeo, né? Glória a Deus, as aves, é. Oh, glória a Deus, que coisa linda. Também aquela nuvem lá, nuvem, ali é de chuva, do interior, reserva do campo preceia, as aves, em nome de Jesus, dá fruto. Ok? Deus é lindo, maravilhoso e santo. Olha aí. Entendeu? Quem gostou, dê um like aí, viu? Agradeço. Então vou começar logo a botar essa coluna aqui, viu? Depois eu mostro em outros vídeos. Obrigado.